Oi pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estou aqui em um comércio, em uma loja, para fazer a instalação de um sistema de som ambiente, né? Aquele sonzinho relaxante que deixa os clientes mais à vontade. E vou mostrar os equipamentos que eu estou usando, todo o material e também mostrar o passo a passo a vocês. Como é feita essa instalação, a questão de fazer o furo no forro, a fiação, as ligações. Vou mostrar o passo a passo. Desde já peço, né, que se inscrevam no canal, quem não for inscrito, e deixe seu like no meu vídeo e vejam os outros vídeos, que eu tenho muitas dicas importantes, vários macetes, né, como fala no nordestino, vários macetes de serviço. E vamos lá. Aqui eu tenho os equipamentos que o cliente comprou, fiz uma listazinha, ele comprou. Tem um módulo amplificador de 4 canais para ajudar, né, no meu amplificador também, porque vão ser vários alto-falantes. E aí eu fiz a conta, vão ser vários canais, né? E aí eu pedi a ela para fazer a compra de um amplificador. Tá aqui o amplificador, ele tem entrada para microfone, tem entrada para pendrive, cartão de memória, Bluetooth, é bem completo. Tenho aqui também uma fonte para alimentação do meu módulo. O módulo, como eu falei, 4 canais. E essas são as arandelas que elas vão ficar embutidas no forro. Elas vão ficar embutidas no forro e fazer acontecer aquele som ambiente, né, agradável. Eu tenho aqui 12 delas. Só que eu vou colocar mais. Vão chegar a mais. Vão ser instaladas 18. Conta do tamanho da loja, vão ser instaladas 18. Já tô com os fios também aqui, ó, tirando a medida, né, dos corredores. O equipamento vai ficar, meu equipamento de som vai ficar aqui naquela bancada ali. E aí eu vou distribuir todos os cabos, já tô tirando as medidas aqui para poder começar a passar ele por dentro do forro. Através da remoção dessas luminárias, vou passar ele dentro do forro e deixar os pontos em cada local onde vai ter alto-falantes. Já fiz esse furo aqui, eu vou passar a fiação para dentro do forro através desse furo. E aí pesco eles por essa luminária que está mais próximo, né? Tiro a luminária e puxo eles e vou distribuir. E aí desse furo vou colocar um eletroduto branco, dando a volta aqui com umas curvas, né, joelho, descer nesse canto e aí lá embaixo botar uns eletrodutos entrando na estrutura essas estruturas de madeira, né, que formam os caixas. Vou trazer eles por baixo aqui no eletroduto até chegar naquele último e subir. E todos vão ficar concentrados aqui. Vou abrir um espaço aqui e o meu sistema de som vai ficar concentrado aqui. O aparelho onde eu controlo, né, as músicas, o amplificador, enfim. Eu estou levando esse fio da parte de trás aqui da loja, porque ele vai num tamanho certo, né, que é até onde ele está com tamanho por igual, até chegar lá onde vai ficar o amplificador. E aqui, ó, já coloquei aquele nesse furo, já tirei essa luminária também, estou passando ele. E assim sucessivamente eu vou tirando todas elas até chegar lá na frente, onde eu fiz aquele furo redondo no forro, para a saída dos cabos. Então, olha aí, gente, já estou marcando aqui o local dos alto-falantes, utilizando um compasso, né? Já tirei a medida da parte de trás do alto-falante. E aí já estou fazendo um círculo onde eu vou fazer o corte no forro para colocar ele. Olha esse ponto aqui, já está com o fio. Eu já estou com o compasso na medida, eu só faço a marcação. Pronto, muito simples. Depois eu só vou usar uma serra de forro para fazer esse corte.
Fica um furo praticamente perfeito. Eu fiz a marcação com um compasso, a medida certa do fundo do alto-falante. Aí desenhei com um compasso e o corte fica bem redondo praticamente. E moçada, aí tome mais fio, viu? Olha aí a fiarada que tá espalhada aqui. Tirar essa luminária e jogar fio pra dentro desse forro. Até deixar todos nos lugares. Depois que estiverem todos no local, toda a tubulação, só vou furar a parede, fixar e passar por baixo da estrutura dos caixas para chegar até o ponto onde vai ser feita a ligação. Olha, já estão todos os cabos passados, o eletroduto está no lugar, só falta mesmo furar e fixar ele. E passar os cabos por baixo dessa estrutura até ali, aquele final. O eletroduto já está fixado, bem organizado. E vamos em frente. Galera, esse alto-falante, ele é bem fácil de ser instalado. Ele vem com essa proteção aqui na frente. Você, com a ajuda de alguma ferramentazinha, alguma coisa de ponta, você consegue tirar ela. Proteção. Para colocar essa base, que é o que faz a fixação do forro. Você coloca ela aqui no local. As duas. E aí você vai utilizar os dois parafusos que também vem no conjunto. Só é colocar e só encostar o parafuso, não precisa acochar no momento. Ele só vai ser apertado depois que estiver no local, né? Vendo? Você consegue colocar ele no forro e aí depois que você estiver apertando ele vem para esse local, encosta nessa lateral aqui e ele só vai descendo, descendo e apertando no forro, na medida que vai se apertando o parafuso. Bem simples. Agora eu vou colocar um pouco de estanho aqui, esses terminais, e também lá nas pontas dos fios, no positivo e no negativo, para ficar uma conexão perfeita. Vou estanhar aqui agora também as pontas dos dois cabos, né? Já estou aqui com o alto-falante preparado, também com o ferro de solda aqui próximo. Agora eu vou fazer a ligação, vou identificar qual é o cabo positivo e o negativo e fazer a solda. Agora eu só preciso apertar os parafusos para ficar bem fixo e colocar a proteção de volta. É isso aí. Alto-falante fixado, colocar a estrutura, né, de proteção de volta no local. Primeiro o alto-falante instalado e agora eu vou dar continuidade ao restante. Eu já tenho todos os alto-falantes instalados. Aqui ó, mais um, ali outro. Os dois corredores, em todos os corredores e lá no fundo, estão todos no local. Com a ajuda de alguns parafusinhos desses aqui, o que é que eu posso fazer? Fonte fixada e também módulo fixado. Essa estrutura é de madeira, deu a conta certa aqui para me fixar elas. E o meu transmissor, né? O meu amplificadorzinho tá aqui na frente. Pessoal, eu tenho aqui a saída, né? Positivo 12 volts. E aqui a entrada de energia, né? E aqui eu tenho a entrada de energia, 220. Então eu vou fazer um plug, vou fazer um cabo com um plug macho, ligar aqui na entrada de linha e pegar um cabo mais curto, ligar aqui na saída para mandar 12 volts para o meu módulo, para alimentar esse módulo.
Esse lado aqui ele tem a entrada de 12 volts, o remote, né, que é para som de carro. Só vou jampear do positivo para o remote, para o módulo ligar assim que for ligado à fonte. E aqui as saídas, né, 4 canais ou 2 em bridge, 4 canais de 100 ou 2 em bridge de 200 cada um. Olha aí pessoal, já liguei aqui os 12 volts direto para o módulo. Botei um conectorzinho de jampeamento aqui para ativar o módulo. E a entrada, né, 220. Botei um plug e vai ficar ligado naquele filtro de linha ali. Como eu já fiz a ligação aqui, eu vou ligar aqui rapidinho só para teste. A fonte ligou. O módulo também acendeu um LEDzinho azul ali, ó. Tá ligado. Na parte do amplificador aqui, a parte traseira, fica as saídas de áudio e tem uma saída de áudio específica justamente para o módulo. Aqui, ó. E aí foi feita a compra desses cabos, 2 cabos RCA com um plug macho, cabo Y, para as entradas do módulo, onde eu vou alimentar boa parte dos alto-falantes. Então, uma parte vai ficar aqui na saída do amplificador e os outros aqui nessa saída do módulo. O próximo passo agora é desencapar todos os cabos, uni-los, separar quem vai ficar no módulo e quem vai ficar no amplificador, e aí fazer a ligação de cada um nos devidos lugares, sempre respeitando o positivo e o negativo. Tem um controle do áudio, né? Em algumas partes ficar com o áudio um pouco mais alto e outras partes ficar com o som um pouco mais baixo. E aí vou separar, identificar cada um e dividir quem vai ficar ligado aqui na saída do amplificador e quem vai ficar ligado na saída do módulo. Pessoal, já separei, já identifiquei os cabos, separei, já jampeei eles aqui, né? A quantidade que vai ficar em cada saída, em cada canal. Eu até já liguei aqui, ó, no primeiro canal aqui do módulo, o positivo e o negativo, dos dois primeiros, e aqui o negativo. Vou colocar agora o segundo positivo aqui, que vai aqui embaixo, e assim na sequência. Então tem mais alguns alto-falantes para ser ligado nessa saída aqui. Também tem esses outros 4 que eu já separei para o segundo canal do amplificador aqui, ó. Já tem 4 ligados, no caso já tem 2 ligados e vou ligar mais 2 aqui. Todos os cabos ligados já no local. Agora eu só vou fazer a organização, né? Deixar eles bem organizados, colocar umas abraçadeiras de nylon para desembaraçar um pouco. Ficar um serviço bem feito. Pronto pessoal, tudo montado, tudo organizado. Os cabos bem organizados aqui também. Vamos agora para o teste. É isso aí, esse sistema de som agora, som ambiente, está montado e pronto para uso. E para chamado também, né? Ele tem uma entrada de microfone para fazer chamadas de cliente, de funcionários. Top de linha. E olha aí pessoal, o sistema de som já está tocando com o meu pendrive aqui para teste, né? Tudo ligado, o microfone também. Eu vou mostrar agora na loja. E olha aí o som ambiente saindo, ó. Tem todos os alto-falantes nesses aqui. Desse lado também. Somzinho baixo, som ambiente, né? Não pode ser muito alto para não atrapalhar a comunicação dos clientes com os funcionários. E aí em todos os corredores. Nessa parte também, um aqui outro lá no final.
nesse corredor também. Um aqui e outro lá no final. E aí a loja ficou bem sonorizada. E é isso aí, se você quiser um sistema desse instalado no seu comércio, na sua loja também, é só me procurar, tá? Peço que quem gostou do vídeo aí se inscreve e deixa o like para ver muito mais.